bom como vocês puderam ter visto aí no começo do vídeo basicamente matando todos os bichos sem dificuldade nenhum e bom nesse vídeo aqui então eu vou estar tá mostrando a, a build aí para vocês do escudeiro que praticamente é o nome que eu estou dando nessa build aqui mas antes de começar então já deixa aquele like aí se inscreva no canal se vocês ainda não é inscrito e ative o sininho de notificações para não perderem nenhum vídeo que eu for postando beleza então vamos lá sem mais enrolações aqui e é basicamente essa build aqui galera consiste no escudo, tá? Que seria esse daqui? Você consegue ir lá no jogo base mesmo, né? Vocês pega indo lá naquela parte do esgoto, no... que seria mais ou menos nesse local aqui do mapa amarelo, né? Vocês entram no esgoto lá e vocês vão até lá no finalzinho. Vocês enfrentam até aquele boss que parece o Mog, né? E aí você derrota ele. e Depois que vocês derrotam aquele Mog, e vocês simplesmente vão estar tá conseguindo pegar esse escudão aqui ao caminhar um pouquinho por lá. Tem outro escudo, obviamente, melhor do que esse daqui que eu estou utilizando. Mas é por causa que eu ainda não consegui pegar ela, por incrível que pareça, né? Mas o, o escudo que eu me refiro seria de um NPC que vocês conseguem aqui na DLC mesmo, né? Fazendo a quest e tal. Só que eu não consegui pegar ele ainda, né? Não sei se eu vou conseguir tá pegando nesse. NG+, mais, mas ele é um baita de um escudo que é bem melhor do que esse aqui que eu tô usando. Mas esse daqui também dá para quebrar o galho, tá? Então, caso vocês também não tenham o escudo da DLC, vocês podem estar utilizando esse escudão aqui que vocês conseguem no jogo base, tá? A outra coisa também que a gente vai estar utilizando seria esta esta espada aqui, que no caso eu vou estar colocando a legenda aí porque nesse momento aqui eu acabei esquecendo o nome e como vocês podem ver o meu jogo tá em japonês tá então assim infelizmente eu não consigo tá é, falando aqui os nomes por conta de que tá tudo em japonês aí mas enfim eu vou estar tá colocando aí as legendazinhas ou então se caso eu acabar esquecendo como eu acabei fazendo no último vídeo que eu fiz aí eu vou estar tá colocando na descrição todos os nomes de cada um dos equipamentos tá essa espada aqui vocês conseguem estar tá pegando lá no jogo base também. Essa espada, se eu não me engano, vocês conseguem estar tá catando neste local aqui, ó. Se eu não me engano, era aqui. É que já tem muito tempo que eu não chego a jogar aqui o, o jogo na versão base, né? Mas se eu não me engano, vocês conseguem estar tá catando ali. Mas caso eu estiver falando alguma besteira, vocês podem estar tá me corrigindo aí. Ou se caso vocês não saibam onde está pegando essa, essa espada aqui, eu vou estar. Tá... É só vocês pesquisarem aí pelo YouTube. Se eu não me engano, acho que eu tenho um vídeo também ensinando a como tá catando ela, tá? Mas é, é que nesse exato momento eu não lembro Caso eu consiga encontrar o vídeo, eu vou estar tá colocando aqui na descrição, tá? Então basicamente isso aí Essa outra espada aqui eu só tô utilizando pra tá dando esse buff aqui, tá? Eu vou estar tá mostrando pra vocês Opa, acabei utilizando errado aqui É com essa espada aqui, né? Aí vocês vão lá e pegue e dá esse buffzinho ah, é que eu tô sem MP. Pera aí. Agora vai. Beleza. É só pra tá usando esse buffzinho que ele aumenta um pouco do dano ali na hora que a gente tá atacando, né? Esse aqui é apenas pra tá dando um buffzinho com a, com a sua espada aqui, né? E o escudo, tá? Esse escudo aqui eu deixei ele no mais 18, mas se vocês não quiserem upar ela, não tem problema também, tá? Mas eu acho que o mais recomendável é vocês uparem. Agora o resto aqui dos equipamentos. Eu tô usando essa máscara aqui do Varri, né? Essa máscara aqui vocês conseguem estar tá pegando no jogo base também. Fazendo a quest lá do Varri. E vocês tem que estar tá derrotando ele lá no mapa do Mog. Enfim, eu tenho até vídeo aqui inclusive no canal. É só vocês estarem pesquisando como faz pra estar tá pegando essa máscara aqui. Se caso vocês não saibam, tá? O do Varri seria mais pra estar tá aumentando o ataquezinho ali de, de sangramento, né? Por causa que essa espada aqui, essa rapieira. Ela já tem Distribuído a habilidade de podridão. Então, com essa rapieira aqui, ela vai te ajudar, a, além de você poder estar tá equipando também o um negócio de sangramento lá no na parte ali onde vocês estão vendo ali embaixo, imbuindo assim dizendo, uma espécie de habilidade de sangramento nas, na, nessa rapieira. Cara, isso daqui vai ser um dano absurdo, tá? E vai te ajudar bastante ali, ainda mais usando esse escudo aqui que eu também imbuí com sangramento. Então, os dois aqui tá com sangramento, Então é só vocês que equiparem aí no caso, tá? Os outros equipamentos aqui eu tô usando aqueles sete do as Hasca, né acho que é assim que é o nome do equipamento aí eu tenho um vídeo também, eu vou estar tá deixando aqui embaixo na descrição como vocês faz para estar tá conseguindo esse set aqui, beleza? Esse set basicamente fará com que você aumente o poder, o ataque do seu personagem aí. Ele vai aumentar o ataque do seu personagem, porém o inimigo também vai conseguir te acertar com um dano maior. Em questão dos talismãs, eu estou utilizando o talismã aqui da tartaruga, que vocês conseguem na DLC. E esse talismã aqui, ele vai fazer com que aumente a barrinha do seu vigor. Mais rápido, esse talismã que também que é o talismã do dragão lá, eu não esqueci o nome também, inclusive, mas vou estar tá colocando aqui embaixo na descrição ou então no vídeo aí mesmo, tá? E bom, praticamente esses outros dois talismã ele praticamente vai aumentar o a taxa de corte não físico, né? ao se defender em questão aqui do Elixir, eu estou utilizando esses dois aí que vocês estão vendo aí embaixo. Eu vou estar tá colocando a legendazinha também, tá? E outra coisa agora que eu sempre esqueço de mostrar em todos os vídeos, seria os meus status, né? A vitalidade ali está em 99%, força mental está no 12%, resistência está em 70%, a minha força ali basicamente está no 57%, minha habilidade está em 40%, inteligência 10%, fé 9%, e Arcano 99, tá? Esse seria basicamente os status que eu deixei no meu personagem, tá? E é isso aí então pessoal Esse seria uma buildzinha de escudeiro Como vocês puderam ver no início do vídeo Isso daqui eu fiz também lá no Lies of Pi Eu fiz uma buildzinha também no Lies of Pi Em questão assim de usar o escudo E ficar atacando com uma foice Então isso daí deixava o jogo praticamente facilitado E aqui no Elden Ring a mesma coisa, tá? Você vai conseguir derrotar vários chefes também utilizando esse escudo aí. Ou o escudo do de um NPC que você consegue pegar aqui na DLC mesmo né só que infelizmente eu ainda não consegui tá pegando ele mais para frente então eu quando conseguir pegar eu vou estar tá fazendo um outro vídeo mostrando para vocês aí como que é esse outro escudo então é isso pessoal espero que eu tenha ajudado vocês de alguma forma aí se vocês gostaram dessa build aí e quiser montar me diga aí nos comentários beleza então já deixa aquele like aí se inscreva no canal se vocês ainda não é inscrito e Ative o Sininho de notificações para não perderem nenhum um vídeo que eu for postando, beleza? Então é isso, pessoal. O vídeo vai ficando por aqui. Um grande abraço do Shinu e até o um próximo vídeo aqui pro canal. Valeu e fui!